Dessa vez atendendo aos pedidos de um amigo, eu vou fazer um vídeo de dando 15. A galera aí que acompanha o canal sabe que eu não sou muito bom de dando não. Mas vamos lá, eu treinei um pouco aqui com o dando 15 e eu tô no computador. Não vai fazer tanta diferença referente a ser computador, ou ser PC, ou ser videogame. É a questão que só anda 10 botões, né? E a velocidade da mira. Mas enfim, vamos lá fazer um vídeo. Bom, antes de mais nada, você que está acostumado já no nosso canal, como a gente sempre pede no início, dá aquela curtida, ajuda o canal aí, se inscreve, compartilha com seus amigos aí, ajuda aí o canal a tá crescendo cada vez mais. Então, já curte, já se inscreve no canal e vamos que vamos. Desculpa, vamos que vamos. Bom, primeira coisa aqui, eu vou trocar o nome do King. A gente vai falar nesse vídeo um pouco sobre. Me perdoe. Nós vamos falar nesse vídeo um pouco sobre o personagem, algumas dicas sobre deck, movimentação, e depois a gente faz a gameplay. Nessa primeira parte eu vou falar um pouco sobre o personagem em si. Então, falando sobre as cartas dele. O Bomb King, ele é um personagem que ele pode ser muito versátil. Então, dependendo da carta que você vai usar, ele vai servir por um fim específico. Por exemplo, essa carta aqui, ó, é Bomba Ranzinza, destrói todos os escudos quando explode. Essa carta aqui, ela é muito boa quando você está jogando contra dois tanques. Enquanto você está contra um Torvald, um Fernando, é interessante você botar essa carta aqui, aqueles tanques, um Beric que vai usar bastante escudo ali. Põe essa carta aqui, que quando a Bomba Ranzinza explodir, ela vai explodir todos os escudos. Essa aqui, quando o inimigo é acertado por mais de uma bomba, cada bomba, depois da primeira, vai explodir causando 30% a mais de dano. Isso aqui é muito bom se você está firme ali, agressivando bastante, dando bastante dano, é bacana escolher. E essa aqui aumenta a repulsão da bomba em si mesmo em 40%. Eu vou botar essa daqui para vocês verem a diferença da repulsão da bomba, que é essa bomba aqui. Ó. Olha a altura que ele foi, tá vendo? Eu nem cheguei nessa altura aqui. Eu vou botar aqui, eu vou comprar um Cronos para aumentar a velocidade da recarga, só pra gente simular. Pra gente agilizar aqui. Ó. Ele não foi nem até aqui em cima. Agora, olha a diferença se eu comprar aquela outra carta. Eu gosto muito dessa carta. Porque ela deixa o jogo bem dinâmico, bastante a movimentação boa do jogo. Ó. Olha a altura que ele foi, bem mais alto. Já vai carregar aqui, vou jogar ela aqui de novo, ó. Foi bem mais alto, quase lá em cima. A diferença, uma dica que eu posso dar para vocês sobre essa bomba aqui logo de cara é como que você vai se comportar, para que ela vai servir? Porque ela vai servir para repulsão ali. Tanto se você jogar e apertar, ela faz uma repulsão em você ou no inimigo seu. Então você tem um, Not ready yet. por exemplo, aqui, ó. Vou mostrar aqui. Ó, ela faz uma repulsão tanto em você quanto no inimigo seu, ou quanto num aliado seu. Então, essa bomba ela vai servir ou para tentar tirar o cara do ponto, tentar jogar o cara fora do mapa, ou para fazer com que você voe mais longe. Deixa eu só ver se a repulsão tá certa aqui. Comprei errado. Pro Beric sem querer. Vou selecionar aqui e vou botar o Bomb King de novo. Então vamos lá. Então, deixa eu comprar aqui o Cronos para ir mais rápido, né? Is that all? Então vamos lá. Quando você joga ela para você fazer uma repulsão contra si mesmo, se você ficar explodir ela antes de você, ela vai te jogar para trás. Espera ela carregar. Se você explodir quando você estiver exatamente em cima, ela meio que vai te jogar para cima. Logicamente, se você quiser ir para frente, você tem que explodir ela um pouco depois que você passar. Ela vai te jogar para frente.
Então, às vezes você vê um Gumi King aqui que atravessa uns lugares, assim, umas paredes e voa longe pra caramba. Isso é por quê? Por causa dessa repulsão. E ele explode a repulsão depois que ele passa. Eu explodi um pouco em cima aqui, mas ele explode depois que ele passa. Então, essa explosão depois que ele passa que vai fazer. Então, galera, vamos lá. Vamos nessa gameplay aí de Bomb King. Essa gameplay, gente, olha, esse time aí que tá jogando, tá um grupo fechado no meu time, 5 pessoas, e todo mundo resolveu jogar com personagens que não costuma jogar. Vocês vão ver o fiasco que vai ser essa partida. Mas ó, eu tentei mostrar um pouco da função aí mesmo sem saber fazer, ó. Me flanquearam aí já por trás, mas tacando sempre a bomba ranzinza ali no meio, cara. Sempre que tiver oportunidade para atrapalhar os tanques, vai tacando a bomba ranzinza ali no meio. Tá carregando aí, ó. Então aí tá todo mundo jogando com personagens que não tem costume de jogar. Vocês vão ver o. Vocês vão ver a surra que a gente vai tomar. Mas é bacana botar uma surra no canal de vez em quando. Ó, sempre que possível, taca a bomba ranzinza ali no meio. Eu tô acostumado a jogar com personagens que tem a vida muito alta e o Bomb King não tem a vida tão alta assim. E eu sempre fico dando falta de um escudo, né? Sempre que alguém tá me dando muito dano, eu armo meu escudo ali, boto uma barreira, faço alguma coisa com o hábito de jogar de tanque. E esses personagens de dano não tem isso, né? Então você tem que ficar ali mais recuado, mais com precaução. E eu não sei jogar muito assim, né? Mas tentando fazer a função ali, né? Ó, tá vendo aí, ó? Tentando dar um dano legal ali. Esse barulhinho que ele faz é quando você acerta a bomba cola no oponente. Ela já dá um certo danozinho pequeno quando a bomba cola e dá mais ainda quando você explode. E um negócio que eu não comentei, pra quem nunca jogou de Bomb King, você explode a bomba quando você quiser. Você pode jogar uma, explodir, jogar uma, explodir, jogar uma, explodir. Você explode ela a hora que você quiser. Ó, o tempo todo jogando essa bomba ranzinhas aí, ó, pra atrapalhar os caras ali no desenvolvimento deles. É, vocês viram aí que o primeiro avanço foi bem complicado e o segundo tá, vai pelo mesmo caminho, né? Eu falei, eu não jogo de dano, personagem de dano, mas a função do personagem de dano é dar dano. Então, quanto mais dano ele ia se proporcionar, por mais que você tá dando dano, vem o flanco que mate a pessoa. Mas quanto mais dano você conseguir proporcionar ao seu inimigo, você vai estar fazendo a tua função, né? Esse Mako aí que tá jogando, ele consegue, ele tá conseguindo se esquivar bem das bombas que eu tô jogando. É muito, tá jogando muito bem esse Mako. Eu vou dar aquela ultada, como eu falei, ó. Eu vou dar a ultada fora da zona de confronto,
pra entrar na zona de confronto o Thanos. Ó. Não sei, se eu fosse ali pro meio e tentasse lutar ali pro meio, provavelmente eles iam me matar antes de eu conseguir chegar ali. Então, você aperta o botão que ele gera aquela vulnerabilidade antes, depois que você entra dentro da... do confronto ali já rolando na ult. Esse foi aquele momento que você sabe que você vai morrer, mas não tem muita coisa que você fazer. E devido ao hábito de jogar, eu poderia ter jogado aquela bomba que te joga pra cima e ter tentado sair da zona ali da bomba, né? Fugido da bomba, sim. Mas não tenho tanta prática, assim, tanto raciocínio rápido com o Bomb King, então não consegui pensar nisso na hora. Cara, eu morro muito rápido, impressionante. Esse Zen também tá jogando muito bem, ele. E também a gente não tem prática de jogar com os personagens, né? Todo mundo aí tá jogando um personagem que não tem prática. Se a gente tivesse uma prática com cada personagem daquele aí, queria ver os caras tirar essa onda aí. Essa parte acho que foi uma parte muito legal, tá vendo? O cara se esquivando das minhas bombas, ele tem uma movimentação muito boa. Um X1 ali com uma cor que foi bem legal. Eu consegui levar ele. Apesar dele ter uma movimentação muito grande, é uma cor muito grande, né? Ele tem um corpo muito grande, então é fácil você acertar a bomba nele. Ele tava tentando se movimentar. Quando ele tava um pouco mais distante, até a gente conseguiu ali. Eu errava, ele conseguia se esquivar, mas quando chegou mais perto, não teve muito pra onde ir. A Ashe tá dentro daquele campo ali, se ela não tivesse lutado ali, eu tinha levado ela, com certeza. E é isso aí, o caminho ia ser esse mesmo, né? Depois que a gente jogou com esses caras, a gente ficou tão revoltado que a gente jogou uma partida assim, da revanche, né? E aí eu vou ver aqui, eu acho que eu vou botar essa partida da revanche. Aí vocês vão ver o time em ação. Vou botar esse vídeo só pra como posso dizer? Pra não ficar tão feio, né? Coisa, porra, que derrota feia, tomou uma lavada. Agora a gente vai botar um vídeo de uma lavada pra se redimir, né? Agora aquela partida para lavar a alma, restaurar a honra e restabelecer o padrão, né? Todo mundo que tava jogando na outra equipe com o vídeo que vocês nessa play de Bomb King botou os personagens que mais sabe jogar. Então foi tipo uma revanche mesmo assim para você se lavar, se redimir. Então nesse vídeo aí, ó, eu botei com o Thorvald contra dois tanques. Tem que dar aquela lavada de alma legal, né? No primeiro avanço aí, ó, já foi quase todo mundo do time do cara. E vamos seguindo com essa gameplay aí. Espero que vocês gostem dessa gameplay. Essa é aquela gameplay pra lavar a alma. E pra dinamizar um pouco,
para o vídeo não ficar tão longo, eu cortei as partes aonde o carregamento de o carregamento do da base, né? A base, em vez de ficar aqueles 40 segundos e tal, eu tirei e botei só rapidinho, só na hora do avanço mesmo. Você vê aí que cada um executando extremamente a sua função, né? Mas fiquem aí com o gameplay. Dá uma observada aí de um bom exemplo aí de jogar em equipe. E fiquem com essa gameplay que foi também uma lavada, só que dessa vez para restabelecer a honra da galera. Aí, como eu falei, né? Primeiro avanço foi bem tranquilo pra gente revigorar os ânimos. Tinha que ter essa partida pra revigorar os ânimos. Eu sinto muita falta da questão quando eu tô jogando. Quando eu não tô jogando de tanque, do escudo, cara. Pô, principalmente Torvald, que o Torvald toda hora você tá enchendo o teu escudo. Então acaba sentindo muita falta da questão de encher o escudo, né? Ó, tá enchendo ali teu escudo o tempo todo. Eu sinto muita falta disso quando eu não tô jogando de tanque. Aproveitar que não vem ninguém, cara. Terminar de calibrar o escudo, né? Já dá tempo de dar uma zoada em cima do carrinho, né? Quando a partida tá simples, a gente dá essa zoada aí, é tranquilo. Tem uma jogada aí no final da partida, que vai ser uma jogada muito bacana. Pô, achei que ia pegar a play do, né? A câmera da... A jogada da partida e não peguei. Jurava que ia pegar a jogada da partida e não peguei. Não, Maldamba já tava ruim, eu finalizei o Maldamba. É, acho que agora é a jogada. É, ó. Finalizei o Beric, finalizei o Shalin, finalizei o Makua. E vou finalizar o Maldamba. Não finalizei o Maldamba. Maldamba no Bomb King, finalizei o Maldamba, né? Então eu finalizei ali a galera em sequência e falei, caraca, eu vou pegar a jogada e acabei não pegando. Mas também foi uma jogada super legal aí do Júlio, que tava mastigando todo mundo com a Ing ali, cara, agressivando geral ali. Mas...
Explodindo geral ali com os clones também. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi essa parte meio de dicas de Bomb King, tomar uma lavada e recuperar a honra. Foi bem diferente esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já dá aquela curtida, compartilha, se inscreve no canal e deixe seu comentário aí o que você achou. Se quiser que eu jogue de outro personagem também, pode pedir. Se quiser que eu passe um fiasco com drogas, eu passo também. É isso aí, obrigado por ter assistido. Valeu! Uma dica que eu posso dar aqui também de Bomb King é referente à bomba Ranzinza. Cara, a bomba Ranzinza, ela é igual a torreta do Beric. Você tem a bomba Ranzinza, você use e abuse de arremessar essa bomba Ranzinza. Carregou, joga. E vai lá jogando, trocação, coisa e tal. Explode, trocação. Bomba Ranzinza, carregou, joga. E você vai jogando. Por quê? A bomba Ranzinza, ela não vai servir só pra você, ela vai servir também para os seus aliados. Se você explodir uma bomba dessa no ponto, ele vai gerar aquele... Ela vai gerar aquela... O retardo ali dos seus inimigos, tanto pra você, quanto para os seus aliados acertarem eles. Então, use e abuse da bomba Ranzinza. Bom, deixa eu ver aqui. Ah, outra coisa sobre a ultimate. Deixa eu carregar aqui a ultimate. Aqui carregou já. Ultimate do Bomb King. Quando você usa a ultimate do Bomb King, eu vou usar aqui na parede aqui, só pra sinalizar pra vocês. Ele fica muito vulnerável, ó. Esse tempo aqui, o cara já te mata. Já, aquele tempo ali já é tempo suficiente para o oponente te matar. Então, quando você fizer usar a ultimate do Bomb King, esteja certo de que você está escondido, você está num local onde as pessoas não estão te vendo, e você vai rolar. E aí você vai rolar em sentido ao inimigo. Deixa eu carregar ela de novo aqui. Eu tô andando pra frente e pra trás aqui, não sei porquê. Ó, carregou. Bom, o vinho. Cadê? Aqui, essa é pra essa sala aqui. Que ela tem o teto alto. Bom, o que, que eu vejo que tem muitas pessoas que têm feito na hora de carregar a ultimate do Bomb King? Eles têm pra... Ou eles se jogam aqui em cima, no local tipo isolado aqui. Os caras estão na trocação daqui. O cara vem aqui pra trás da parede, faz a ultimate e depois vai rolando pra cima dele. Já vi muita gente fazendo isso. E tem muita gente que tá fazendo isso aqui, ó. É uma dica pra você usar ultimate. Ele usa isso aqui pra reduzir... Eita, vou errar. Errei não. Pra reduzir o tempo de que... Reduzir o tempo de que você fica vulnerável na ultimate. Então ele carrega a ultimate no alto. O que eu tô achando dessa repulsão aqui é que ela tá muito baixa. Eu acho que o servidor de treino aqui tá meio bugado. Porque eu acho que na repulsão ele vai mais alto. Mas enfim. Então as pessoas costumam usar a repulsão pra se arremessar cada vez mais alto e carregar o ultimate no alto. Então ele fica menos tempo vulnerável. Ok? Então essas são algumas dicas assim básicas do personagem em si. Agora eu vou falar um pouco sobre as cartas que eu tô usando. Ó. Eu tô usando esse deck aqui que ele faz o seguinte. Esse é um deck experimental. Eu tô usando ele agora. Isso não quer dizer que vai ser meu deck bom aqui pro resto da vida e nem o seu. Isso aqui são experiências que você vai fazendo. Então eu botei aqui, ó, pra reduzir o tempo da bomba Ranzinza no nível 4, o máximo possível. Porque aí ele carrega o mais rápido a bomba possível. Que aí, quanto mais bomba Ranzinza você jogar, vai dar lentidão ali nos inimigos e você vai conseguir dar mais ataques e seus amigos dar mais ataques também. A cura
pela bomba adesiva. Cada bomba adesiva que eu jogue, que eu detono a bomba adesiva, ela me dá 45 de cura. Ah, pô, mas isso não é quase nada. Sim, não é quase nada. Não vai te deixar vivo, isso não vai encher seu sangue se você estiver precisando ser relado ali. Mas isso vai fazer com que você não morra de repente numa trocação ali. Você, na hora de explodir, você enche um pouco teu sangue e você fica um pouquinho mais vivo. O suficiente para de repente você cruzar na frente de um suporte e ele te curar. Bom, botei também que a bomba caseira, essa bomba caseira é aquela que te joga pra cima, que ela cura 50 também. E aí botei essa aqui pra aumentar um pouquinho mais a vida, e essa aqui só pra completar o deck, que ele bomba aqui em 15, dá controle aéreo quando você estiver sendo arremessado. Uma coisa que é bacana você tomar cuidado também é que a bomba, ela gera dano em você, ali ó. Ela auto-inflige dano em você. Tanto essa quanto a bomba ranzinza também. Ah, não, bomba ranzinza não. Achei que também gerava. Mas essa bomba aqui, ela já dá dano em você e, consequentemente, nos seus aliados também. Então, muito cuidado na hora de ficar atacando, onde você vai atacar e onde você vai detonar. Bom, eu já falei bastante, já falei sobre carta, já falei sobre personagem. Agora vamos para uma gameplay. E aí a gente se vê aí na gameplay. Então, galera, vamos lá. Vamos nessa gameplay aí de Bomb King. Essa gameplay, gente, olha, esse time aí que tá jogando, tá um grupo fechado no meu time, 5 pessoas, e todo mundo resolveu jogar com personagens que não costuma jogar. Vocês vão ver o fiasco que vai ser essa partida. Mas ó, eu tentei mostrar um pouco da função aí mesmo sem saber fazer, ó. Me flanquearam aí já por trás, mas atacando sempre a bomba ranzinza ali no meio, cara. Sempre que tiver oportunidade para atrapalhar os tanques, vai tacando a bomba ranzinza ali no meio. Tá carregando aí, ó. Então aí tá todo mundo jogando com personagens que não tem costume de jogar. Vocês vão ver o. Vocês vão ver a surra que a gente vai tomar. Mas é bacana botar uma surra no canal de vez em quando. Ó, sempre que possível, taca a bomba ranzinza ali no meio. Eu tô acostumado a jogar com personagens que tem a vida muito alta e o Bomb King não tem a vida tão alta assim. E eu sempre fico dando falta de um escudo, né? Sempre que alguém tá me dando muito dano, eu armo meu escudo ali, boto uma barreira, faço alguma coisa com o hábito de jogar de tanque. E esses personagens de dano não tem isso, né? Então você tem que ficar ali mais recuado, mais com precaução. E eu não sei jogar muito assim, né? Mas tentando fazer a função ali, né? Ó, tá vendo aí, ó? Tentando dar um dano legal ali. Esse barulhinho que ele faz é quando você acerta a bomba cola no oponente. Ela já dá um certo danozinho pequeno quando a bomba cola e dá mais ainda quando você explode. E um negócio que eu não comentei, pra quem nunca jogou de Bomb King, você explode a bomba quando você quiser. Você pode jogar uma, explodir, jogar uma, explodir, jogar uma, explodir. Você explode ela a hora que você quiser. Ó, o tempo todo jogando essa bomba ranzinhas aí, ó, pra atrapalhar os caras ali no desenvolvimento deles. Killing spree.
É, vocês viram aí que o primeiro avanço foi bem complicado e o segundo tá, vai pelo mesmo caminho, né? Eu falei, eu não jogo de dano, personagem de dano, mas a função do personagem de dano é dar dano. Então, quanto mais dano ele ia se proporcionar, por mais que você tá dando dano, vem o flanco que mate a pessoa. Mas quanto mais dano você conseguir proporcionar ao seu inimigo, você vai estar fazendo a tua função, né? Esse Mako aí que tá jogando, ele tá conseguindo se esquivar bem das bombas que eu tô jogando. É muito. Tá jogando muito bem esse Mako. Eu vou dar aquela ultada, como eu falei, ó. Eu vou dar a ultada fora da zona de confronto pra entrar na zona de confronto ultando, ó. Se eu fosse ali pro meio, tentar acertar ali pro meio, provavelmente eles vão me matar antes de eu conseguir chegar ali. Então, você aperta o botão que ele gera aquela vulnerabilidade antes, e depois que você entra dentro da. Confronto ele já rolando na ult. Esse foi aquele momento que você sabe que você vai morrer, mas não tem muita coisa que você fazer. E devido ao hábito de jogar, eu poderia ter jogado aquela bomba que te joga pra cima e ter tentado sair da zona ali da bomba, né? Fugido da bomba assim, mas não tenho tanta prática assim, tanto raciocínio rápido com o Gome King, então não consegui pensar nisso na hora. Cara, eu morro muito rápido, impressionante. Esse Zen também tá jogando muito bem, ele. E também a gente não tem prática de jogar com os personagens, né? Todo mundo aí tá jogando um personagem que não tem prática. Se a gente tivesse uma prática com cada personagem daquele aí, queria ver os caras tirar essa onda aí. Essa parte acho que foi uma parte muito legal, tá vendo? O cara se esquivando das minhas bombas, ele tem uma movimentação muito boa. Um X1 ali com uma cor que foi bem legal. Eu consegui levar ele. Apesar dele ter uma movimentação muito grande, é uma cor muito grande, né? Ele tem um corpo muito grande, então é fácil você acertar a bomba nele. Ele tava tentando se movimentar. Quando ele tava um pouco mais distante, até a gente conseguiu ali. Eu errava, ele conseguia se esquivar, mas quando chegou mais perto, não teve muito pra onde ir. A Ashe tá dentro daquele campo ali. Se ela não tivesse ultado ali, eu tinha levado ela com certeza. E é isso aí, o caminho ia ser esse mesmo, né? Depois que a gente jogou com esses caras, a gente ficou tão revoltado que a gente jogou uma partida assim, da revanche, né? E aí eu vou ver aqui, eu acho que eu vou botar essa partida da revanche. Aí vocês vão ver o time em ação. Vou botar esse vídeo só pra, como posso dizer? Pra não ficar tão feio, né? Coisa, porra, que derrota feia, tomou uma lavada. Agora a gente vai botar um vídeo de uma lavada pra se redimir, né?
Agora aquela partida para lavar a alma, restaurar a honra e restabelecer o padrão, né? Todo mundo que tava jogando na outra equipe com o vídeo que vocês nessa Blade Bomb King botou os personagens que mais sabe jogar. Então foi tipo uma revanche mesmo assim para você se lavar, se redimir. Então nesse vídeo aí, ó, eu botei com o Torvald contra dois tanques. Tem que dar aquela lavada de alma legal, né? No primeiro avanço aí, ó, já foi quase todo mundo do time do cara. E vamos seguindo com essa gameplay aí. Espero que vocês gostem dessa gameplay. Essa é aquela gameplay pra lavar a alma. E pra dinamizar um pouco, para o vídeo não ficar tão longo, eu cortei as partes onde o carregamento de... O carregamento do... Da base, né? A base, em vez de ficar aqueles 40 segundos e tal, eu tirei e botei só rapidinho, só na hora do avanço mesmo. E veio que cada um executando extremamente a sua função, né? Mas fiquem aí com a gameplay. Dá uma observada aí de um bom exemplo aí de jogar em equipe. E fiquem com essa gameplay que foi também uma lavada, só que dessa vez para restabelecer a honra da galera. Aí, como eu falei, né? Primeiro avanço foi bem tranquilo pra gente revigorar os ânimos. Tinha que ter essa partida pra revigorar os ânimos. Eu sinto muita falta da questão quando eu tô jogando. Quando eu não tô jogando de tanque, do escudo, cara. Pô, principalmente Torvald, com o Torvald toda hora você tá enchendo o teu escudo. Então acaba sentindo muita falta da questão de encher o escudo, né? Ó, tá enchendo ali teu escudo o tempo todo. Eu sinto muita falta disso que eu não tô jogando de tanque. Aproveitar que não vem ninguém, cara. Terminar de calibrar o escudo, né? Na verdade, tempo de dar uma zoada em cima do carrinho, né? Quando a partida tá simples, a gente dá essa zoada aí, é tranquilo. Uma jogada aí no final da partida, que vai ser uma jogada muito bacana. Pô, achei que ia pegar a play do, né? A câmera da... A jogada da partida e não peguei. Jurava que ia pegar a jogada da partida e não peguei.
Não, Maldamba já tava ruim, eu finalizei o Maldamba. É. Não, acho que agora é a jogada. É, ó. Finalizei o Beric, finalizei o Xalim, finalizei o Makua e vou finalizar o Maldamba. Não, eu não finalizei o Maldamba. Maldamba no Bomb King, finalizei o Maldamba, né? Então eu finalizei ali a galera em sequência e falei, caraca, eu vou pegar a jogada e acabei não pegando. Mas também foi uma jogada super legal aí do Júlio, que tava mastigando todo mundo com a Ing ali, cara, agressivando geral ali. Mas... explodindo geral ali com os clones também. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi essa parte meio de dicas de Bomb King, tomar uma lavada e recuperar a honra. Foi bem diferente esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já dá aquela curtida, compartilha, se inscreve no canal e deixe seu comentário aí o que você achou. Se quiser que eu jogue de outro personagem também, pode pedir. Se quiser que eu passe um fiasco com drogas, eu passo também. É isso aí, obrigado por ter assistido. Valeu!